amigos, como estão? Tranquilos? Bom, trazendo pra vocês hoje um jogo que parece ser muito bom. Até um pessoal chegou a recomendar aí, mas eu já tinha visto, né? Então, né, já tinha, né? O jogo da vez é The Midnight Game. Pra quem não se lembra, há um tempo atrás, eu não sei, sei lá, 3 meses, talvez menos, talvez mais, eu gravei um jogo chamado The Midnight Man, que é baseado numa creepypasta, né, de que você faz um ritual lá, não sei o quê, e que vem esse cara, né, esse homem da meia-noite na sua casa, você tem que sobreviver, eu não lembro até que horas, acho que até as 3 da manhã, eu não me recordo, né, e aquele jogo foi divertido, mas, né, foi meio, não mal feito, mas foi bem simples. E esse daqui é um jogo que ficou em desenvolvimento, pelo que eu li, 2 anos, né? 2 anos, mas óbvio, é um time pequeno, então, né, não esperem, né? É curto, mas você tem que fazer o ritual, né? No outro jogo já começa depois do ritual, pelo que eu me lembro. Nesse daqui você faz o ritual e parece ser muito bom, parece ser bacana. Então, né, espero coisas emocionantes aqui. E só um aviso rápido também que nesse mês agora de setembro, até o fim dele, começo de outubro, não tem muito lançamento assim de terror, pelo menos jogo grande não vai ter. De joguinho assim talvez tenha vários, eu até já gravei, já tem alguns gravados, né? Então vamos ver o que vai, talvez o canal, né, fique um pouco mais devagar assim com jogos de terror. Talvez eu tenha que trazer alguns outros vídeos pra vocês. É, comenta o que vocês querem ver, se não tiver jogo de terror, tá? Pode comentar aí, dar uma comentadinha no Facebook também, se quiser mandar no Twitter, recomendação, pode mandar, tá? Mas no começo de outubro o negócio vai ficar louco, porque vai ter Alien Isolation e The Evil Within. Finalmente, 2 jogos na mesma semana de terror, caralho, aí vai bombar. Mas sem mais delongas, só queria dar esse aviso pra vocês. Vamos lá pro The Midnight Game. Letra... As regras estão na minha frente na mesa, eu deveria também apertar tab para ver o inventário. Tá, bacana, essa é minha casa, olha que bacana. Olha, cara, a cara tem um... Que videogame é esse? Dá pra eu pegar? Amigo, não quebra o videogame, isso, só dando uma, né, redecorada. Bacana que o videogame é um Xbox com controle de Play 3. Quem nunca? Vamos ver, isso daqui é a... Ah, pressione E. Eu ia falar alguma coisa, mas eu esqueci. Ah, o jogo é grátis, link pra download vai estar na descrição. Tá, e aí, mano, eu apertei pra interagir. Hã? Que eu tô... Oi, meu nome é Alan. Eu sou fofo e bacanudo. Bacanudo. Se você ler isso, provavelmente você está assistindo meu vídeo. Acabou a carta, então vamos fingir que eu morri, né? Caralho, que legal, mano. Ficou, não, vamos deixar uma nota de morte bacana, né? Caralho, é que o microfone fica na frente do teclado, então é ruim de editar, mano. Eu tô tentando apagar tudo aqui, mas tá difícil, gente. Um vídeo bacana com uma carta, né? Começar com uma carta, quem não curte? Só pra dar uma descontraída. Deixa eu voltar. Oi, meu nome é Alan. Se você ler isso... Ô, caralho. Se você ler isso, eu morri. Morri e saí correndo. Pau no cu de quem tá lendo. Desculpa, gente, vocês não estão lendo. Finge que vocês estão ouvindo, né, mano? Vocês não estão lendo, caralho. Uma carta... Oh, as instruções. Tá, vamos ver as instruções. Pré-requisitos. Os materiais requeridos incluem uma vela, não sei o que de... Ah, sua porta principal de madeira, pelo menos uma gota do seu sangue, um pedaço de papel e fósforos. Passo 1. Escreva seu nome completo num pedaço de papel. Ah, caralho, então tem que escrever meu nome. E coloque pelo menos uma gota do seu sangue no mesmo papel. Deixe ele absorver. Passo 2. Desligue todas as luzes da casa. Vá para a sua porta e coloque o papel com seu nome na frente dela. Pegue a vela e acenda. Passo 3. Bata na sua porta 22 vezes. A hora deve ser meia-noite quando a batida final ocorrer. Sopre a vela. Você acabou de deixar o homem da meia-noite, né, The Midnight Man, entrar na sua casa. Imediatamente reacenda a sua vela. Então eu acho que eu fiz merda já, porque eu não sei quando vai dar a meia-noite. Deixa eu ver a outra. Instruções 2. Você deve ficar andando por uma casa completamente escura, com apenas sua vela acesa na mão. Seu objetivo é evitar o homem da meia-noite a todos os custos até exatamente 3h33 da manhã. É, se sua vela acabar, é porque o homem da meia-noite está, né, The Midnight Man, não sei se eu traduzo ou não, está perto de você. Você deve reacender sua vela nos próximos 10 segundos. É, se você não conseguir fazer isso, o homem da meia-noite vai induzir uma alucinação do seu maior medo até 3h33 da manhã. Você deve continuar até 3h33 sem ser pego pelo homem da meia-noite. O homem da meia-noite vai ir embora às 3h33 da manhã e você ficará seguro para proceder com a sua manhã, né?
Ficar num local o jogo inteiro apenas irá resultar no Homem da Meia-Noite encontrar. Então, a gente aconselha você a continuar se movendo durante o jogo. Não ligue nenhuma das luzes durante o Midnight Game, não use uma lanterna, não vá dormir durante o Midnight Game. Para, velho. Não use o sangue... Não. Não use o sangue de outra pessoa no seu nome. Não use um isqueiro para substituir uma vela. Não irá funcionar. Definitivamente não tente provocar o homem da... Cara, eu tô com medo, mano. Vai tomar no cu. Beleza. Eu preciso do quê mesmo? Ah, tá. Eu acho que eu tenho uma caixa de fósforos na cozinha. Eu também deveria pesquisar, procurar na cozinha pelo resto dos itens. Ah, tá. No banheiro tem o... Não um gerador, mas... Então aqui é o meu nome. Foda-se. Depois eu boto meu nome. Deixei uma carta tão bacana, mano. Onde é que é a cozinha dessa porra? Vela. É vela isso? Pega a vela. Ah, tá. Não dá pra eu pegar a vela, então foda-se a vela. Deixa eu abrir aqui só pra confirmar. Dá pra abrir? O jogo é bem feito, hein? Caralho, que saudade de jogar um jogo bacana, gente. Que saúde, Hades. Beleza, achamos a vela. Velinha na mão. Faca. Maestroso fósforo, mano. Onde eu guardo fósforo? Na geladeira, eu acho que... Isso é fósforo? Não. Caralho, que pepinão grosso, velho. Eu adoro, na moral, mano, eu gosto muito de pepino. Sem malícia, velho, eu adoro pepino, mano. Caralho, velho, é muito bom, mano. Vocês são doentes, eu sei que vocês estão me zoando. Mas, pô, velho, uma curiosidade minha aqui pra vocês aqui, vocês ficam me zoando, velho. Desnecessário isso, gente, serinho. Muito desnecessário. Mano, onde é que você guarda o fósforo, seu filho da puta? Caralho, é isso. Cara, fechei todas as gavetas com a maestria de um angolano azul. Não sei, fósforo. Beleza, eu peguei tudo. Pega também um, né, um cereal, um cornflake, só pra dar aquela relaxada, não? E o pepino, não posso pegar? Que... Sai fora, mano, isso daqui é pra sair. Beleza. Mano, minha casa não é muito grande pra eu chamar o homem da minha... Onde é que tem um relógio nessa porra? Deve haver um... Ah, opa. Tá. Caralho, tem um minuto pra meia-noite, porra! Fudeu, mano, qual que era o ritual mesmo? Caralho, já esqueci, mano, eu acho que eu vou ter que começar de novo. Calma aí, eu tenho que conhecer minha casa. Eu acho que eu já me fudi dessa vez. Então deixa eu conhecer minha casa antes. Né? Tem que conhecer a porra da minha casa, velho. Porque vai dar meia-noite já, já tomei no cu mesmo. Eu não sabia que o tempo passava, velho. Mano, como que eu vou terminar a 22ª batida? Que barulho foi esse? Quando o relógio der meia-noite. Aqui, ó. Aqui eu desligo as luzes da casa inteira. Ele falou que tem o... Caixa de força principal. Isso não é uma caixa de força. Onde que é a caixa de força? Mano, ele falou que tinha pôr uma caixa de força no banheiro, mano, que desligava todas as luzes. Essa porra aqui? Caralho, mano, o cara me ludibriou, hein, velho. O cara mexeu com a minha mente aqui, velho. Ai, caralho. Ai, meu Deus do céu, calma, o que é isso aqui? Ah, tá, só apaga a luz daqui. Eu pensei que eu tivesse... Bom, tem um porão nessa porra dessa casa. Eu vou... Como é que eu acendo a porra da vela? Tá, não dá pra eu acender a vela. Caralho, mano, esse jogo tá meio bizarro. Eu provavelmente me fudi já. É, vai dar meia-noite já, mano. Puta que pariu, eu tomei no cu, velho. Amigo, sem subir na porta, velho. Parece eu escalar. Ah, deve ser nesse banheiro. Tá bom, o cara me enganou. Muito bom, muito bem, viu? Falando que no banheiro tinha um negócio pra desligar todas as luzes. Não acredito que ele matou o Joe Wolfs. O nome do meu ursinho é Joe Wolfs. Tá, não dá pra abrir aqui. O armário tá trancado. Casa grande, né, mano? O cara deve ser rico pra caralho, velho. O cara tem 3 quartos, 8 banheiros. Ih, caralho, que susto, porra. Caralho, relógio. Já tomei no cu, né? Já deu meia-noite, mano. Eu já devia ter batido na porta. Puta merda, gente. É. Quero saber... Ah, tá, meu inventário, né? Como é que eu acendo a vela? Que louco! Que louco esse jogo! Adorei, mano. Puta que o paralio. Eu sei, eu já me fudi, gente. Calma. O jogo tá bom, mano. Eu não... Tá, o jogo tava bom. Tava bom, não tá mais. Tá, vamos lá. Eu vou escrever meu nome já. Já vou começar com tudo dessa vez. Como é que escreve? Vou escrever o do Void, mano. Foda-se. Lucas Amaral. Brincadeira. Não, não vou fazer isso. Vai que eu tomo no cu aqui na vida real, né, mano? O cara falou pra Alan Ferreira Pereira. É meu nome. Opa, Pereira aí não. Isso, meu nome é fofo, eu sei. Tá, agora eu preciso pegar as coisas na cozinha. Vamos lá.
Vamos lá, parcimônia é o nome da vez. Então, eu me recordo que tinha pôr uma faca aqui, mano. Será que muda, as coisas mudam de lugar? Você tá me tirando, né? Ah, pra puta que pariu, caralho. Ah, pra caralho aqui, parola. Porra, mano, espero que esteja na geladeira. Mano, onde é que tá, velho, as coisas? Me sacanearam, hein? Ih, eu não peguei a vela também, né, mano? Ou será que eu tenho que ler as notas pra aparecer as coisas? Calma lá. Deixa eu ler. Tá. Aqui eu já li. Aqui eu já li. Tá bom. Ó, fiz tudo correto, gente. Por favor. Aqui é a minha porta principal? Ah, não. A porta de madeira principal. Qual que é a minha porta de madeira principal? É essa. Isso é uma porta... Isso é uma porta, mano? Não sei, velho. Não sei de nada, mano. Bom, vamos lá. Já começou bem o jogo, porque... Né? Eu já não tenho nenhum item. Já não achei. Tudo que eu tinha achado tão fácil da outra vez... Dessa vez não tem... Mano, cadê minhas coisas? Ah, tá. A faca eu achei. Beleza. É, só tem um problema, né? Cadê o fósforo? Tá ali? É isso aqui? Tá, cadê a vela? Caralho, onde é que eu vou achar a vela, mano? A vela não tá na cozinha, velho? Ô, o hamburgão aqui dos irmãos, velho. Amiga, é pra comer um hambúrguer, não pra jogar o prato, velho. Achei a vela, beleza. Tá, vamos lá. Meu nome já tá escrito. Deixa eu ler os negócios. Eu quero saber onde é que é a minha porta principal, velho. Passo 1. Escreva seu nome no pedaço de papel e coloque pelo menos uma gota de sangue. Tá, vamos lá. O pedaço de papel tá aqui. Gota de sangue e faca. Não? Interagir. Beleza. Coloquei minha gota de sangue. Tudo nos conformes. Deixa lá, né, absorver bem, para aquele toque especial. Apague todas as luzes da casa. Tá. E vá para a porta e... Ah, tá, eu tenho que pegar o papel, então. Take the candle. Tá. Tá, minha porta... Não. Calma, deixa eu pegar isso aqui, dá pra pegar? Ah, tá. O negócio pula, igual uma piririca. Piririca, que porra é uma piririca? Uma perereca com I. Vamos lá, onde é que eu apago as luzes? Tá, cadê? Ele tinha dado a dica, mano, que... Ô, caralho. Tá, 22 vezes a hora deve ser, tá. Onde é que ele falou que... Que apagava... Que tava... Que apagava as luzes... Onde que tava a dica aquele... Ô, meu cacetinho. Ah, lá. Ah, outside the bathroom. Ah, então é do lado de fora do banheiro tem um master switch. Onde é o banheiro? Aqui, ó. Ai, caralho, calma. Sim. Ah, beleza, calma. Calma lá. Eu preciso achar minha porta principal e levar o papel, né? Tá, botão direito do mouse bate na porta. Eu acho que eu bati na porta sem querer, duas vezes. Puta que pariu, fiz merda. Eu não botei o negócio na... Ai, caralho, eu não sou bom pra chamar o homem da meia-noite, velho. Deixa eu ler de novo isso. Apague todas as luzes. Tá. Tá. Mano do céu, como que eu vou fazer isso? Caralho, tem que apagar a vela quando... Nossa senhora, gente! Tá, pega o papel. Leva pra porta de madeira minha. Que eu não sei qual é, deve ser essa, véi. Se não for, eu vou ter que fazer uns testes. Ah, tem uma porta de madeira nessa porra aqui? Eu não sei nem se tem a porra de uma porta de madeira. Qual que é a minha porta de madeira principal? Aqui, ó, uma porta de madeira. Ah, bacana. Legal que eu levo a porra do papel, a porta abre. Muito bom mesmo. Eu não sei onde é que é a minha porta de madeira principal, gente. Essa aqui. Puta que pariu, não é essa aqui. Papel, vem aqui comigo. Com meu sangue. Você tem meu sangue em você, mano. Gente, como é que eu boto o papel? Mano, eu não sei. Eu vou tentar botar no chão aqui o papel. Calma, eu vou acender uma vela, mano.
Puta que pariu, fudi o fósforo. Não, não fudi não. Caralho, velho. Aí, ó, essa é uma porta. Tá, vou ter que apagar todas as luzes. Que é no banheiro, que horas são? Caralho, cadê? Cadê o banheiro? Aqui. Tá, calma. Tá muito escuro pra mim. Que horas são? Eu preciso dar a última batida na porta às meia-noite. Puta que... Vai dar meia-noite? Vai dar meia-noite, porra! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22! Apaga a vela! Ele entrou? Ele entrou? Eu tinha que ter acendido a vela? Você tem que ir. Caralho, será que eu tinha que ter acendido a vela, velho? Caralho, foi tão maestroso, mano! É minha pior memória, meu pior medo. Eu não quero ir. Caralho, eu não quero morrer. Caralho, eu fiz tudo certo. Eu não acredito que eu fiz tudo certo, velho, por favor. Puta que lopartoba louca. Alguém morreu. O homem da meia-noite te pegou. Caralho, eu não sabia que ele tinha entrado na minha casa. Eu nem dei permissão ainda, mano. Caralho, gente, eu vou voltar exatamente a hora que eu né, for dar a 20ª batida lá na porta. Um minuto. Porra, caralho, eu consegui, mano. Eu não quero, é tão difícil, mas eu consegui. Bom, vamos lá, gente. Apaguei as luzes. Caralho, errei o caminho. Tá quase dando meia-noite. Puta que pariu. Aí, ó. Cara, será que vai dar meia-noite agora ou ainda... Cara, eu já vou bater, mano. Foda-se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Não deu meia-noite. Caralho, agora vai dar meia-noite, mano. Eu espero que a 22ª consiga. Eu consiga dar a 22ª até a meia-noite. Senão eu vou ter. Será que conta 22 ou vou ter que bater tudo de novo? Caralho, 30 segundos, mano. 30 segundos, gente. Ai, meu Deus. 30 segundos. Quando faltar 10 segundos, eu dou tudo ali. Eu bato tudo. Aí, vai faltar 10. Apaga a vela e logo em seguida já acende, hein, Alan? Aí, vai, vai. Tá quase. Aí, vai. Manda o 22 quando der meia-noite. E apaga a vela. Vai dar... 22. Apaga a vela. Beleza. Eu acho que eu invoquei. Ai, gente, eu invoquei. Fósforo. Beleza, gente, eu o invoquei. Ai, caralho. Ai, tá chovendo. Tá, foda-se. Não pode acender a luz, Alan. Seu macaco. Puta que pariu. Ai, meu Deus, tem um polvo. Ai, meu Deus. Tá, foda-se. Tá, eu não sei. Ai, caralho, que jogo do cacete. Por que você tá indo pra cá, seu filho da puta? Por que você tá vindo pra cá? Isso, vem pra cá. Não, não vem pra cá, não. Ai, meu Deus, fiz merda. Desce, foda-se. Foda-se, desce, foda-se mesmo. Desci, não tô nem aí, minha gente. I don't care. I love it. Oh, fósforos. Oh my god. Ai, caralho, porra, puta, que pariu. Baú, caiu. Ui, onde é que eu tô? Oh, shit.
caralhinho com um pouquinho de azeite. Gente, eu não tô enxergando pirocas aladas. Que é isso? Pega o machado, mano! Psiu. Tá, foda-se. Eu acho que eu não dei um... Não deveria ter vindo para cá, minha gente. Gente... Eu tô ouvindo... Ai! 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 Acende! Ai! Caralho! Ai, onde é que eu tô? Ai, mano... Ai... Que medinho... Eu quero... Tô ouvindo coisa... Gente, não fala comigo! Não falem comigo! Caralho, eu tô coçando, mano! Cacete, eu devia ter tomado banho, mentira, não é isso não. Calma. Calma. Ai! Velho, que bagulho tenso. Puta ali, caracaluba. Nossa, velho. Meu coração não nasceu pra isso não, mano. Na realzinha. Esse jogo aí, velho. Caralho, ó, já deu um tempo bom, porque... Esse vídeo, porque, né, o tempo que eu demorei pra aprender o ritual, pra achar as coisas... Faz parte do vídeo, eu não vou cortar, porque eu acho que, né, foi bacana aquela parte de dar uma andada pela casa. Mas, eu vou tentar mais uma vez, comentem, vocês querem que eu tente, obviamente vocês vão querer, porque eu quero tentar mais uma vez. E eu vou tentar no próximo vídeo, vou tentar de novo, vou tentar, eu vou conseguir sobreviver a isso. Se, né, se você jogou já que tiver alguma dica pra eu sobreviver, eu aceito. Mas caralho, é tenso, hein? Puta que pariu, velho. Que jogo tenso. Gostei, velho. Gostei. Bacana. Bem feitinho. Bom, gente, espero que tenham gostado. Comentem o que acharam. Vou tentar mais uma vez ou duas, não sei. Espero que eu consiga. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá, um abraço. Falou.